Seu nome? Danilo. Pois não, conta, no Congresso, qual o resultado? Pastor, eu tinha uma causa na justiça já faz 2 anos já, e quando eu comecei a vir na igreja, eu comecei a fazer a corrente, fiz meu voto de ano e determinei para Deus que essa causa ia sair. Ela saiu semana passada, acho que até sexta-feira o dinheiro já está na conta. Você está quanto tempo aqui no Congresso? 2 anos lutando já. Já quando eu entrei aqui, Deus me libertou de várias coisas. Primeiro foi o vício, que é uma coisa que eu batalhei para isso. Você era viciado em quê? Cocaína. E bebi. Quanto tempo? Eu entrei, vai fazer uns 6 meses, mas Acho que você estava no vício. eu entrei por causa de uma separação, fiquei 6 meses. Achei que tudo era festa, mas na realidade ele estava me levando para o buraco. Vendo meus filhos crescendo, e eu tomei a atitude de mim mesmo. Eu não tinha que mudar, porque como eu poderia cobrar meu filho na frente, se um dia ele estivesse nas drogas, se eu estava errado. Então aquilo foi me apertando, eu falei, não, tem que mudar. E eu vim parar aqui na Igreja Ganador. Aí com a dor eu aprendi a lutar, perseverar e estou aqui, firme e forte. Se libertou das drogas? Sim, senhor. Aí depois disso veio Fogueira Santa, não sabia o que era. Entrei de cara, falei, já que falaram que Fogueira Santa é santa, então vamos participar. Me imaginava hoje de coloquei uma moto no altar. Hoje Deus me deu um apartamento, eu tenho meu carro, saí do vício. E amanhã eu vou fechar outro apartamento, que Deus está na frente. Só prosperando. Sim, senhor. Fiz meu voto de Ana, naquela na banana, como o senhor disse, e minha causa saiu. Meu cara. Ele usou a fé, não a emoção. Se ele não conhecesse esse Deus, você não conseguia superar o vício sozinho. Não consegui. Já tudo é festa. Tirava o dinheiro do mês do leite da criança, mas mesmo assim, aí chegou um ponto, eu comecei a fazer, teve uma semana eu comecei a usar, mas eu não sentia mais gosto. E automaticamente... Você já estava na corrente. Não estava fazendo, mas sozinho. Já estava saindo, mas depois que comecei, eu não parei mais. Então, além da libertação do vício, prosperidade. Sim, senhor. Por último, agora a causa. A causa na justiça. E amanhã eu vou fechar outro apartamento. Amém. Deus é contigo. Vai na fé.